Good morning. Un feliz, feliz día na vossa televidente. Feliz dia Mars. Ahorita dia Mars, 5 de junho de 2018. Ado un dia Mars super, super contento. Cubo está conosco. Ado nós está cubo. Un saludo, mesora. Primera hora. Promecos. Un saludo para todas las personas que trabajan en repetición a tarde. Si me está tuviendo nuestra corre, va a comer a vosso. Un saludo para vosso tour en repetición. Ajá. Especialmente para Elton. Un saludo para mami. Aya nas Martin, también su colega Douglas, también tú están colaborando allá en Caribbean Liquors and Tobacco en la isla de San Martin. Tú están colaborando en San Martin, tú están colaborando via de RTV7, allá en Holanda. Hey, hoe gaat het? Vos no tenés un carnaval en preparación hey, para lo que te trata Zomer Carnaval 2018 en Holanda. Espero que aquí ahora sea un ok, vos no tenés aquí sunshine, beijo, zonneschijn. Saludo en un tour allá arriba, Winnie, Marcia, Irving, vos tour, un feliz, feliz día. Ato también, turno sene na aquí en el show, secure.watch, ajá, nos free live streaming gratis, comienza, no sabía que fue gratis, no tengo paga nada, antes de gratis, nos sene na secure.watch, y también los carifriqueños, ay, un feliz día na bolso. Anto un día más, si vos te vas, nos via de plataforma na EI, un feliz tarde, Fabo también, también te espero que el día vaya boduchi, antes de mañana, hey, it's going to be a great, great day today. If you think it, so it shall be. Então, riba e quote e logo nos bang mesora para nos quote the day para awe jamás. The most beautiful kind of smile is the one that struggles through tears. E sonrisa de mais bonita tá é sum cuta. Você passa dor, você logra, saca, ora você bo cara tá turmo a cubo lágrima. Sim, é tão rápido, então nós estamos sabe, evidente, com difícil etapa, ora você chora, então você tem struggle aí, é tão rápido difícil para você pôr smile, para você pôr saca, você sonria, para você sair sonriente, você maneira não passa, mas já é cara, te mostra outro, mas queremos. Ora e smile subir e é caro para mesa. Tu costa bem, então a gente repara, uau! De verdade, bota um trooper, bota um trooper. Então seta e smile, e ri, e sonrisa de tristeza. Então vou lograr smile of e sonrisa de alegria. Vou lograr smile e chorar de alegria. Vou lograr smile. O sea, esto guardo apreciando. Ese es el smile de más bonita, esa sonrisa de más bonita que voy por ti. De todas maneras, siempre nos avisamos aquí en el programa de New Day. Van a dar en from day one for the promedia. Mesa, me esté por, y esto de hasta de nos lema. Me esté por, mesa. Entonces, tengo un cantico más famoso que te dice smile though your heart is breaking, smile though your heart is aching. Mesa, tu costa salir bon if you just smile. Si vos logra ese, mesa. Esta es smile según esta merita visa. Yo dan el científico, nan, que ahora vos haces es smile un costa soso de, que el químico nan, dembo cerebre, anto turcos. Vos sabés, te sientes, pero, ojo pelado, ahora es smile está fake, mesora no está guardando DJ. Mesora no está guardando DJ. Mamá no escucha Leander. Anto escucha Leander de Awe, cortesía de Winnie Felida. Aya na Den Haag, para día 5 de junio, Awe, esta papi ovo de sobrevivir. Nada visa, papiba, ta sufre. Anto papo sobrevivir, ta ora bo, hay unificação de tur e sofrimento aqui, não? Ta quanto bia, nos visa, por Dios, hasta quando? E ta te que dia, ta comportar com tur e sinan, anto que tu vai botar riba pia, chon, bota survivor. E me se cante, cantica, e também, Giandro, survivor. I'm a survivor, I'm not gonna make it, I'm not... Aha, vou me sa, this is all for everything, Giandro gusta. Well, eita, é survivor, eita de Destiny's Child, aquele entonces, vou me sa, na passador de hard time, Beyoncé, a saque e cantica, e pa musa, kuguma, sa, nikiku ta passa, mita sobrevivi, mita queda, puxa bem de lante, anto eita um mantra, no? Anto eita, nos curca leander, e saque ta de Friedrich Nietzsche, anto eita bisa, pa biba, ta sufri, anto pa bo sobrevivi,
No momento que você vai para para cu, epa, me tem ainda que passou mais unificação de como mestre a sofre e passa de yencos. Mas a tinha ainda de yencos traz de outro, pero são lentamente o acting spiel, então, hey, realiza que I'm still here. Então, já bosaku, half the battle is already won. Então, esse é o nosso calendar e nosso quote of the day. Então, tem é survival. E vou começar. Saca a smile de coração para mostrar ao mundo que yes, I am still here. I ain't going nowhere till it's time for me to go. Pois esse é o nosso quote of the day e nosso calendar. Mas começa, tem um par de gente que está super, super, super happy. Awe, passou awe na a cumpleanha. Ei, eu digo happy birthday music. Me quer só assim que dá happy birthday music aqui na Tambu. Tem happy birthday na Tambu? Passou para começar, Mística Stefania. Estefania está de fiesta, awe, doña Mística Estefania, masha, masha, también, hoy nos baluarte, dan de Seu 2018, hopi, hopi, interesante, hopi, great, para nos para conversar con él, para nos contar nuestro inicio, con contento de estar con él, a ver, un de baluarte, dan de año aquí para Seu 2018, entonces, awe, doña Mística Estefania está de fiesta, no, ey, amo mi tenga mi cona lanta mainta, por mesa ave mi sica talanta mainta, tanto gloria su culpa, paso esta de fiesta. Y más o claro, tú, otra persona que está cumpliendo aya ave, anto me te espera que bota ronda na patur, y persona na custimabu, si botin algo especial que bota celebrando ave. Hey, pa bien, ¿qué está? Un aniversario, sí, ajá. ¿Cuánto luna vos nan tinta, vos a? Ta pa bien costan duchi den otra su ay, su Reia. Da quanto ambos não tem de outro matrimonial? Sim, começa a pensar bem, começa bem. Quanto ambos tem que cumprir de serviço na boa companhia, na boa trabalho? Sim, satisfeito com tudo, com coisas através de aí. Começa a chorar, basta que eu tenha um fecho arriba de, começa a boa celebre, então marcha, marcha para bem. Então, mas sempre não sabia, um para bem na tua e baby, não cabe de nascer, awe, está com a por nascer, começa a grande. Great, welcome to the world, babies. Anto, misa, curaturato, nos te ver pester e cos nang pero, queremi, nos te siendo nos best, pa nos po, laga cos neci, neci, papo, pa ora povira mucha grandi, anto po tuma e rienda di eduisci pais qua so, over. E vos ami tingo manu saludo pa Shannon. Shannon Winkler, si, Shannon, ai, su saludo, dia quella cumpli, ai, e mes no mire, pero misa, Tinha sua ena não que tu abiceta, brief, arriba turcos, que tu passada em um programa de New Day. Pois, Shannon, macha, macha, danke, então para tu, outra pessoa também, que tá dando nos e saludo, não manda nos tu e saludo, não, mesa, we love you, we love you, we love you. Então, tem aqui, durante o fim de semana, tá tem apertura, mas é fantástico, mas é bonita mesmo, para o que tá trata. E a Federação de Dam Corsal, e tá para a Ana Wilhelmina Plain, vocês estão para mirar parte desse durante o nosso noticiero de já domingo, pero a petição geral, nós temos um segmento último, para são diferentes pessoas que mira, quem tem pessoa não que tem for de exterior, para a Uega, de Dam, que a comissa a Iera, então, tour e Diana aqui, Awe na lota na Sambil, mainta e a tarde, Sambil ta station durante di dia di Awe. Anto nos ta complace, tu restan ko apidi, pa nos por ripiti e segmento número 8, e ultimo segmento den e serie di 8, cortesia di Federación Dam Corsao. Bandi suta di esaki. Televidente, es aquí de nos último edición para lo que trata rumbo para huelga panamericano de Dam Corsao 2018. Diferente de delegación para lo que trata el evento aquí, ya está llegando Corsao. Lago nos mira y tende a quien nanta. It is would be the biggest Pan-American tournament since its inception, based on the number of players that will be participating at this tournament this time around. And of course, there's the ladies' version, and we have approximately 7 confirmed ladies throughout the Pan-American region that will be taking part.
in this tournament. First time I came here in 1996, I believe it was a team championship, and I was with the USA team. I fell in love with Curaçao and I kept coming back. So last year, we made an effort, Mr. Agata, who is the president, and myself, we went to a General Assembly meeting, and we both made speech and they wrote letters, and our president, and they made a decision that now they are going to change the rules. I'm glad, I'm very excited that they made the change, and now women can play separately. And I know it's going to start small, and I believe it's going to grow. I'm glad that Mr. Agata helped me with that, and we put this through. On behalf of the Referees Association, Mr. Claude Vaudel, he's the head referee. There will be about 5 referees this year, and we hope to oversee the entire tournament. Nós também bem conosco parte bom representante, um grande campeão com 12 anos, que é nosso espantaboso, pero Annalyn Jacobs. A expectativa está alto, tanto local como internacional. Nossa verwachte é besonders groot. Muito contento com o Bibeto, hobby amigo de mi beca trove de Dam, de Panamericano. Então, me dá hobby aí acaba, hobby aí. Tanto via campeão, participar Ron Mundo, conhecer Ron Mundo, colega de Dam, etc, etc. Não tour conhecer mi bombom, não tour sa mais é bom com mita. Die hard. Mas é de casa que já me tem de grande cara, 70 anos. Oh, daddy is coming to play. Yeah, daddy is coming to play. Daddy is coming to teach you something. Não, minha verwachting é que tenminste em de top 5 ga eindigen, of hoger. Tenho que ir para o nível hopi alto, já que eu trato aqui na Anang, um gadona de gente do Caribe, então um gadona aqui de cada um, riba na mesa, um gadona hopi forte. E bem, cada um gadona de corso, tem oportunidade para participar de um pan-americano binide. Eu tenho quase uma preparação sublime, de maneira que não vou bem nessa cara de corso. Mesmo com o futuro deporte, Dam também tem seu sistema de ranking e posição. Permitir nosso presidente de Federação Dam Corso, Sr. Clifton Agata, para nós uma explicação de Isaac. Agora vou subir o website, por exemplo, da Federação Mundial, vou subir, vou também ver o ranking de cada pessoa. Tem diferentes títulos, em caso que tem título de Gran Maestro Internacional, ou tem título de Maestro Internacional e também Maestro da Federação. Normalmente, está sendo que por ano você tem classificação para o campeonato e um ano anterior você vai ter um tweet entre o campeão de ano passado e o campeão atual. Por forma, isso aí. Também você mira ouro e todo o país tem um ranking e um ranking. E se você mira bom, tem a área aqui de Corso, tanto de Aruba, Bonaire, Corso, meta é o número 1 de ranking. Presidente da Federação Dam Corso também a estendeu uma invitação personal na cada de vós. Com isso aqui, me quero invitar a gente do povo de Corso para vir acudir na grande opening de Pan-Americano dia 3, aqui na Wilhelmina Park. Bonjour les gens de la Guyane, je suis ici à Curaçao pour vous représenter sur le jeu de dames. Je vous invite fortement à venir nous soutenir en regardant tous les matchs qu'on va jouer ici, M. Foster et M. Avonsoir, moi-même, pour venir regarder et nous soutenir fortement, s'il vous plaît, et venez massivement pour nous soutenir. Télévidente, Bang Award pour notre ultime édition de Dame Ding. Un frega di uovo. Chi ora un partito di dam ta llega na su final? E vega ta acaba na momento cu bo contricante no ti mas piedra pa move. Ta visto cu niun hende no por gana? E vega ta tabla i finalisa? Bo contricante tasi algo contra di regla? Bo ofrece un tabla durante vega e ta aceptele? Of na momento cubo contrincante no por move mas dor cu su piedra nan a queda mara van aprecia e mira esaki. E
E assim que televidente, nós chegamos para o que se trata o último de uma série de 8 de rumbo para o Ega Pan-Americano de Dam Corsau 2018. Um danque na Tour Estanco a Hasi Esaki possível, um danque também na Federação Dam Corsau FEDACOR. Éxito também na Tour nos delegacionam que já está chegando aqui no Corsau para a 20 edição de evento aqui, que tomou lugar dentro do coração de nossa cidade, na San Marco Hotel and Casino. Me espera que você a compreender também e apreciar o trabalho intensivo da Federação Dam Corsau na meta final e tenha mais apreço e te encorajado para começar a praticar o deporte de Dam aqui no Corsau. A mim também Ritza Hakmat e para mim também um prazer. Nos atopa dia 3 de junho na abertura oficial de 20 edição de Ewega na Pan-Americano de Dam aqui na Dushi Corsau. Até depois. Pois, evidente, maneira nos indicava, aceita a petição e último segmento de segmento na aqui, a cortesia de Federação Dam Corsau FEDACOR, já tocou a comissar dia 3, estava até a apertura na Parque Wilhelmina, Wilhelmina Plain, Parque Wilhelmina, aí na Puna, na Alameda, e a Iera, também estava até em Ewega na San Marco, e a Awe, fora de manhã, tem carreira de 10 horas, não tem um tanda, e 4 horas não tem um tanda, pero esse é o teu lugar aí na Sambil. Sempre vai você pode subir na Facebook page, também e website, com um tema especial para o que te trata e Ewega na aqui, na Corsau, anto o país tante, anto mesa, a Dambay Gold Tour, e dia na ante clausura, lota dia 9 de junho, a 6 horas da tarde, esse é o teu lugar na San Marco Hotel. Pero prometo que nos vai e prometo pausa aqui, começar nossa mira bonita cine durante a edição de 10 edição de Um Canto para o Corsau. Também a nossa Lady Sus, Realma Miguel, a sair vitorioso como e canção que também carga-nos durante a atividade no dia 2 de julho. Essa é a Melania van der Veen, com outra um tremendo canção para o mercado, com seu videoclip também. Então, nós compartilhamos essa aqui, junto com o televidente, e cantica aqui, está difícil. Difícil para duvidar, disfrutar de je, perdão, vou pedir na boa diferente emissora, não é tomar claro, e também está em rotação aqui na CBA. Disfrutar de Melania van der Veen, não de nos Songbirds, não de Hopi Trajetória aqui na Corsau, com isso está difícil para duvidar, disfrutar de je. Thank you.
New Day. Esperamos que te atreves un